O Neiro chegou aqui no servidor chinês, a galera tá muito hypada, achando que ele vai quebrar o jogo. Então, analisando o personagem, já tem aí mais aprofundado uma análise de Alone, de Sukiyo e de Thanatos, e desta vez eu resolvi separar em tópicos, estilo comparativo, o que que um tem, o que que o outro não tem, em alguns tópicos. Nesse vídeo, eu separei aqui uma planilha de Excel, vou mostrar ela no final do vídeo, só para matar a curiosidade da minha referência e roteiro aqui também. Mas vamos ter status barra sobrevivência, teremos jogabilidade, energia e inclusão, informações, tempo para o perigo, né? Quando que eles vão se realmente impor um perigo para o inimigo? Senão ele, deixa ele para lá, vou cuidar de outro aqui. Temos aí o dano, né? Quem que tem o maior potencial de dano, como são as formas de dano dele, quando que eles vão causar dano. Teremos aí um anti-meta, quem que a gente enfrenta, que eles têm como diferencial hoje no meta, que eles estão, tipo assim, o que que o Thanatos tem acima do Oneiro, o que que o Oneiro tem acima do Sukiyo no meta atual. Então quem eles são como anti-meta, tá? Aqueles personagens são muito jogados, são muito fortes contra aqueles tipos de build. Counters, quem que são os meta, porém eles são fracos contra aqueles meta. Então já é o inverso de anti-meta, os counter. Investimento, né, que seria aí o que que você precisa torrar de upskill desses personagens, que aqui, ó, a gente só começa com mais de 30 livros. E eu vou deixar como referência o ideal também para vocês terem como embasamento. Eu acredito que esse vídeo vai ficar muito grande, você já sabe aí o tempo, eu ainda não sei quando comecei a gravar, mas eu espero que vocês curtam essa vibe desse comparativo e vamos começar. Mas, pô, já deixa aquela moral, deixa aí o seu like, a sua inscrição, se você já curtiu o tema do vídeo. Se você ainda não quer dar aquela moralzinha pra mim, pô, então espero até o final do vídeo, que eu acho que eu vou abrir um pouquinho mais aí a mente, principalmente dos jogadores que ainda não tem os quatro, e quem já tem os quatro poderá aí pensar em possíveis builds também, assim que o Oneiro chegar, beleza? Então, fechou. Agora nós vamos falar então dos status. Começando pelo Thanatos. Thanatos é um dos que tem o melhor status aqui, além da sua sobrevivência também ser uma das melhores aqui desse time. Porque além disso tudo aqui, ele tem a ira, né? Que vai aumentando a defesa dele em 1%. Então, mesmo que ele tenha um Bzão aqui, esse Bzão às vezes pode virar um A. E esse S aqui poderia virar até um SS. Então, ele se torna um personagem com uma sobrevivência muito acima da média. Uma das coisas que faz o Thanatos ser um dos favoritos dos jogadores, porque ele sim é um personagem atacante que às vezes sobrevive mais do que muitos suportes, e ainda por cima ele tem oitavo sentido de roubo de vida, fortalecendo ainda mais a sua sobrevivência, principalmente com seus últimos ataques aqui, que ele nem gasta energia para atacar e, consequentemente, recuperar vida. O segundo é o Sukiyo, ele é o pior em sobrevivência, ele tem o pior status de todos aqui, e para piorar a situação, ele ainda não se cura, né? Ele vai ter aquela aguinha que ele recupera, então ele recupera seu PV da sua forma singular, bem excêntrica, sem depender aí das unidades aliadas, mas é 20% no level máximo, então é uma cura que é muito baixa. Ele ganha de bônus 50% aqui também, independente do level, né? Ele vai ganhar esses 50%, mas muito, muito abaixo, ainda mais que você nem precisa colocar roubo de vida nele, né? Todos os outros conseguem recuperar a vida com roubo de vida também, além dos suportes do seu time, mas o Sukiyo, ele não funciona dessa forma, não dá nem para jogar ele com o Juni, que mais atrapalha que ajuda muitas vezes, né? Por fim, temos o Alone, que tem uns status também bem da hora. Ele inicialmente tem a sua redução de dano para tancar, né? Até ele ficar possuído também. Caso ele não fique possuído, você pode botar tanta cura nele, né? Ou em algum aliado também. Fica aí a seu critério se você vai querer reforçar a cura do Alone. E para finalizar, ele tem um roubo de vida, né? A troca de vida. Então, mesmo que ele tenha baixa vida, ele consegue estrategicamente trocar a vida com o inimigo, recuperando vida sozinho assim também. Então, a gente vê que nessa listinha eles estão até bem balanceados aí, tirando o Sukiyo. E para começar, e para finalizar, o que que o Oneiros vai ter diante dos três? O Oneiros, ele vai ter o seu shield toda vez que ele ganhar uma alma, ele ganha uma alma quando ele sofre um ataque de assistência, até uma vez por rodada, e quando ele usa a sua skill 2, ele vai ganhar uma alma.
E a partir do momento que ele tem a sua segunda alma, lembrando que ele já começa com uma, então se ele der um contra-ataque ou usa sua skill 2 na rodada 1, ele já vai ganhar sua segunda alma e vai recuperar a vida aqui também, que é 7% para cada, para cada alma que ele tem. Então ele vai recuperar de 14% a 28% por rodada. Então, para ele que tem uns status também bem da hora, é uma sobrevivência extra que ele vai ter. Mas no geral, eu acho ele ainda a terceira melhor sobrevivência. Status, unânime na sobrevivência do Thanatos e depois do Alone, por causa do mínimo de vida, já fica com o máximo de vida dependendo do PV do inimigo. Então fica aí Thanatos 1, depois fica o Alone, Oneiros e por fim o Sukiyo, beleza? Então vamos falar agora em jogabilidade, energia e inclusão em informação. Então, o Taratão, ele tem como destaque o seu custo zero, ele não precisa usar essa skill, já que as duas principais skills do Thanatos é a 3 e a 4, então ele joga muito sem gastar energia, isso aí é fantástico, você bota ele facilmente em várias formações, é tipo, é o Coringa, tá faltando alguém e alguém tem que ser bom, é o Thanatos, isso aí é muito da hora nele também, e ele é incontrolável, entre aspas, afinal de contas, ele consegue se purificar toda vez que ele usa o seu ataque em área. Então, o Thanatos, ele tem como destaque isso daí também. E por isso, é fantástico o Thanatos. Isso daqui, ninguém aqui desse quarteto tem, beleza? Pulando aqui para o Sukiyo. Como dito anteriormente, o Sukiyo, ele tem o lance do não receber cura. Isso aí limita ele a algumas estratégias de formações também, então não são todas as formações que você vai querer incluir ele, você vai querer usar ele às vezes com alguém para proteger, normalmente é o Shiryu Divino, outro lance dele também, que ele é muito forte para combos de duplo ataque, principalmente de Artemis, então ele tem uma rodada 1 bem interessante comparado aos demais personagens aqui, fazendo com que ele seja incluso em alguns times por causa de combo. Ele também tem uma variedade de ataque forte, tanto do seu ataque básico, quanto do seu custo 3. Então, ele é o que tem mais custo de energia aqui, né? Tem o Oneiros que vira custo 3, mas é lá pro finalzinho da luta, né? De preferência rodada 3. Então, o nosso Sukiyo, ele tem esse lance aí de ter alguns combos bem fortes, bem ofensivos, e ele é o atacante mais perigoso na rodada 1. Entre aspas, né? Mas se você tá pensando assim, ah, eu quero um atacante que vai assustar o inimigo, vai dar kill na roda da 1, é o Alone, é o que tem o maior chance de isto acontecer, beleza? Ah, nem, mas o Alone não, né, Sukiyo? O Alone também consegue dar kill na rodada 1, mas o Alone ele é muito lento, então dá tempo para um inimigo muitas vezes proteger, não dá para você acelerar ele, igual já temos aí na modinha o combo de Defteros com o Sukiyo e Artemis, né? Então não dá para usar esses combos, então referente a combos, o Sukiyo ele é o melhor aqui para você utilizar jogadas bem intimidadoras, bem perigosas aí para o inimigo. Então o Alone, ele fica nessa parte de, né, a rodada 1 dele, às vezes, ser boa quando você monta uma equipe que tem aí 2, 3 duplo turno para ele ficar possuído também. Além do mais, o Alone, ele vai oferecer para você a simbiose, que dá para usar estrategicamente em times de controle, times com hiper, né, você aplicando aí mais pesadelo, mais controle no inimigo também. Isso aqui é um diferencial que somente o Alone vai ter, e fora que ele é custo 1 também, né? Barra 2, porque se ele eliminar um com um de energia, ele vai ter a oportunidade de eliminar mais um com o custo 1, e ainda tem aquele lance de ficar trocando vida, o inimigo tá eliminando, ele pode tirar a vida do inimigo que nem atacou, o cara não tem nada a ver, tá uma Saori lá curando, todo feliz, do nada rouba a vida dela, então isso aí é umas coisas bem interessantes que o Alone vai oferecer que os outros não oferecem. E para fechar, nós temos aí o Oneiros. O Oneiros, ele tem a sua skill de anulação de dano do alvo que está em sonho, que no caso só vai ter dano no Oneiros. Isso aqui é muito forte mesmo. Porém, essa habilidade aqui, ela depende muito da build do inimigo também. Você só pode anular dois personagens que podem causar dano do inimigo. Não se limita apenas a DPS, você pode colocar no Hypnos, numa Persephone, no Báfica para não causar mais sangramento. Você pode colocar no Doku, cara. Um Doku lá, dando duplo turno, causando 90% de dano. E você, não, o Doku não vai causar dano. Isso aqui é muito roubado, beleza?
Porém, comparado à periculosidade que os demais três oferecem, o Oneiros, ele é o que vai oferecer menos perigo para o inimigo, porque ele começa como suporte controle. Sim, essa skill você pode falar que é controle, você está anulando alguém de jogar. É a mesma coisa com o Yoga Divino, por exemplo, vai fazer com alguém, ou com o Ayakos exilando. É literalmente um controle, vai ter um dano aí bem legalzinho, mas ele fica como controle. E depois que ele vai evoluir para DPS. Então o Oneiros começa como suporte e termina como DPS. Fica ligado nisso, isso muda muito, muito a gameplay do que você possa estar imaginando do Oneiros, tá? Então, se você quer um time bem ofensivo, que vai arrebentar a cara do cara já na rodada 1, na rodada 2, é o Oneiros. Ele vai servir muitas vezes para a rodada 3, caso, né, o inimigo não atrasa aí a sua evolução, beleza? Agora, nós vamos para o tópico 3, o tempo para o perigo crescente, né? Porque todos aqui são crescentes, exceto o Alone. Como assim, né? Porque eles, todos os, normalmente a maioria dos atacantes, personagens que a TC desenvolve, eles vão crescendo seu perigo, eles vão ficando forte na medida que a luta vai prolongando. Até mesmo o suporte, Shiryu vai estacando lá, Alma de Dragão, a Pandora Lost Canvas vai aumentando o seu buff com o aumento do seu dano do ataque básico. Isso aí acontece com a maioria dos personagens e com os DPS também. O Thanatos, ele tem um dano dele que aumenta, diminui, aumenta e diminui, mas no final ele mais aumenta. Por quê? O que que acontece? Ele tem um lance da ira, a ira vai aumentando o dano dele, porém depois que ele dá o um ataque em área, a ira volta a estaca zero e vai diminuir o dano que ele tinha recebido do dano extra com a ira, tá? A ira funciona tanto com a skill 4 quanto com a skill 2. Então é um dano intermitente. Beleza? E na medida que o inimigo vai atacando também, ele vai soltando os seus ataques. E o olho do Thanatos também, ele faz com que marque o inimigo para tomar bastante dano. Né? Ah, o videozinho aqui tá rodando legal, né? Tô vendo isso aqui para ilustrar, mas não vai rolar não. Porém, ele sim tem um dano crescente, que é ideal aqui a partir do level 4, que ele ganha muitos pontos de ira, né? Na hora que ele usar a sua skill 2, como vocês podem ver aqui, ele ganha muito mais pontos de ira quando alguém do seu time falece. Então, por isso você vê às vezes lá o Thanatos com meia barra, deu skill 2 e pá, deu ataque em área. Isso aí é um perigo crescente que o Thanatos tem na medida que vai recebendo, né? Vai perdendo equipe, unidades do seu time, beleza? Então, essa aí é a estratégia do perigo crescente do Thanatos. Indo aqui pro Sukiyo, o Sukiyo ele tem um perigo crescente conforme ele vai perdendo PV e ele tira seus próprios PV também, né? E transforma eles em água. Então, o Sukiyo ele é um dos personagens que ele tem um perigo crescente muito alto, principalmente se você usar combos de duplo turno com Artemis, de um MM, por exemplo, ou até mesmo um inimigo causando dano aí, né? Sem querer querendo nele, né? Um Deftheros, um ataque em área do Thanatos. Antes que ele comece a jogar, ele já perca PV e ele já no seu primeiro ataque mesmo, ele já tem um bônus acima do que ele deveria ter se ele não tivesse sofrido dano. Então o Sukiyo ele tem um perigo crescente muito alto e fora que ele vai ganhar ainda os ataques extras. E a gente sabe, né, que se o Sukiyo ele tiver aí com 20% ou menos, né, e tiver bem upado, ele consegue dar até 3 vezes esse ataque e, né, se ninguém tiver com uma proteção bem interessante, como um Shion Sapuri, um Shun Divino, né, é uma kill aí às vezes em área também. Então o Sukiyo com certeza ele fica aqui na lista do perigo crescente bem, bem da hora mesmo, tá? O Alone, o perigo crescente dele é mais para ficar possuído, então é só mesmo, depende de você muitas vezes e não do inimigo. O inimigo pode te dar uma kill antes, né, e atrasar isso, Alone. Pode acontecer, né? Igual eu citei aqui a build do Sukiyo Tapinha, por exemplo, ou até mesmo de um Deftheros com Gestalt, pode atrasar aí o Sukiyo, beleza? O Alone. Mas no geral, depois que ele fica possuído, ele não tem mais aquele perigo crescente, é um perigo mais intermitente, vai depender muito aí do seu PV e do PV do inimigo para você ficar fazendo a troca de vida também, beleza? E para finalizar, temos o Oneiros. O Oneiros, ele trabalha com evolução de skill, então ele precisa estacar 3 vezes para realmente ele ficar perigoso. Então, como eu citei para vocês no tópico anterior, ele começa como controle e depois ele fica como DPS, e sendo DPS muito, muito perigoso mesmo. O mesmo perigo que o Sukiyo ele pode oferecer aí para o seu time com essa skill, dando aquele ataque absurdamente de alto dano,
O nosso Onerus, ele já consegue, no momento que ele evolui, já dar esse ataque em área e depois ele consegue utilizar esse ataque em área ativamente, custando 3 de energia, beleza? É um dano realmente assustador e olha que eu nem testei com o Doku Divino, né? Então, cara, surreal o Onerus do jeito que ele tá aqui, né? Lembrando que se ele sofrer alterações, né? Então a gente vai ter que fazer algumas certas adaptações, mas eu acho que ele vai ser fechado desse jeito mesmo, né? Ele só poderia ganhar sua forma de Quimera, que eu não gostei de ter tirado a forma de Quimera dele. Tá certo? E no caso aqui, deixa eu ver se eu coloquei alguma coisa a mais nele. Ah, e o lance dele mesmo é só essa limitação. Adquirir as quatro almas. Então pode ser atrasado aí pelo inimigo, controlar o Oneiros. Então, no perigo crescente, no meu conceito, o Oneiros, embora ele tenha um ataque muito destrutivo, ele é o mais lento para se tornar uma ameaça para o inimigo. Mesmo que o Thanatos às vezes tenha vários counters do olho, ele o poder final não seja tão ameaçador hoje em dia como vai ser o Oneiros e como é o Sukiô, mas o Oneiros ainda ele se torna ainda o personagem com perigo crescente mais retardatário aí dos quatro, beleza? O próximo tópico ele é bem interessante. Nós vamos falar do anti-meta. Quem que são os meta que incomoda usar eles, Fraga? Então, por exemplo, eu coloquei aqui o anti-meta do Thanatos. Thanatos ele é muito bom contra time controle, congelamento, por exemplo. Então, esse time, o Thanatos, ele vai ficar bem mais interessante que os demais aqui que estão concorrendo nesse quarteto aí. Quem que seria o melhor personagem, tá? E na sequência, nós temos o Sukiô. O Sukiô, ele é bem genericão. No caso, ele fica mais interessante quando o inimigo, ele não tem muita proteção, deixa alguém bem vulnerável pro Sukiô atacar. Ele consegue ser um anti-meta, principalmente nessa situação de inimigos frágeis. E o Sukiô lá, oh, é agora, filho. Vou pular em cima de você. Ok? A mesma estratégia fica com o Alone. Então, se tem algum alvo desprotegido, o inimigo não tá usando redutor de dano, por exemplo, né? O Alone vai lá, senta a espada com 1 de energia e dá kill. Então é a mesma vibe Alone com Sukiô, cada um com suas dependências aí de estratégias também, né? Igual já disse aí sobre combos, que no caso o Sukiô tem e o Alone normalmente não tem, tá? Os combos são muito mais aí. No caso de combo aqui é só o Sukiô que tem. Os outros três não tem aquele tanto, ah, eu tenho que usar tal personagem para ficar mais forte. Falso Kyo que tem aí por causa de duplo turno e que ele tem, e é isso, de perder vida, então por isso que ele tem esses combos de duplo turno, beleza? E também porque ele tem aquele lance de, né, já usar custo zero, já tem um dano altíssimo com ataque básico, né? Coisa que os demais, nenhum ataque básico é tão decente igual é o do Sukiô, tá certo? No caso, o nosso amigão aqui, Oneiros, eu coloquei ele aqui. Que o anti-meta dele é de DPS inimigo. Simplesmente isso. Então, quanto o Thanatos é counter de controle, o nosso Oneiros, ele é counter dos causadores de dano do inimigo, incluindo suporte. Então, se é um Shiryu que vai ser um perigo aí pro seu time, cara, só tacar o Shiryu no sonho. É um Hypnos? Taca o Hypnos no sonho. É um Thanatos? Taca o Thanatos. Se é um Sukiô? Taca aí no Sukiô. Então, o diferencial e exclusividade mesmo do Oneiros é esse anti-meta de counter de DPS, de dano do inimigo, beleza? Esse aí é o diferencial dele. E como vocês podem ver, se você analisar aqui de anti-meta, hoje o anti-meta tá mais favorável para o Thanatos, porque o Thanatos realmente não temos muitos times de controle no meta. Às vezes parece mais só a formação de gelo, mas não é sempre, né? E hoje nós temos algumas coisas de proteção do inimigo, então temos umas June, redutores de dano, que podem prejudicar o Alone e o Sukiô também. O Oneiros ele fica muito imparcial nessa situação, né? Porque ele é mais questão estratégica do que questão de ofensividade aqui mesmo, tá certo? Sempre o inimigo vai ter algum DPS, então o Oneiros, nesse quesito, ele sempre vai estar aí estratégico, tá certo? Agora nós vamos falar sobre os counters. Quem que são os metas que prejudicam esses personagens? O Thanatos. Ó, eu pelo menos, o Shiryu incomoda demais o Thanatos, cara. O que mais vejo é Thanatos falecendo por Shiryu. Então o Shiryu é um personagem muito meta que incomoda bastante. Temos o Xion prejudica a ira dele, né? Então, se o Xion jogar depois do Thanatos, pode anular o poder final dele.
E também temos o Xion escondido e protegendo quem tá no shield, no Zoi. Então isso aí prejudica também. Aí você tem que ficar atacando quem tá no Zoi lá. E às vezes você não queria atacar ele, porque você já marcou com o Thanatos, velho. É pra ele já falecer. Mas não, você tem que ficar atacando ele, porque tem que tirar o escudo do Xion. E outro detalhe também é o Xion Divino. Hoje o Xion Divino tá crescente aí no meta, né? A galera começando a despertar ele, começando a usar. Também é outro que incomoda. Esconde o Xion e aí fica lá tancando o dano do Xion. Então isso aí prejudica. Embora o Xion tanque a ira do Thanatos, né? Mas o Thanatos vai tancar o Xion. Então, né? É um resultado aí que pode ser favorável, às vezes bom ou não, né? E para fechar temos a Persephone, uma Persephone, principalmente uma Persephone de time de cura e tal, para ficar tancando o olho do Thanatos. Isso aí pode prejudicar, e uma Persephone protegida também prejudica o Thanatos, pelo menos a sua skill do Zoi, beleza? Pulando aqui pro próximo, temos o Sukiyo. O Sukiyo, ele tem um problema de controle, então qualquer um que controlar ele, ele vai ficar aí bem vulnerável, né? Porém, ele tem uma piora comparado aos demais. E o Hypnos também controla ele. O Hypnos tira muito da eficácia do Sukiyo. Então ele se torna um dos personagens mais vulneráveis aqui do quarteto. Porque o Alone, ele também tem, né, esse problema dos controles. Porém, o Hypnos não regaça o Alone tanto assim, igual é o Sukiyo, beleza? Temos a June. A June atrapalha mais o Alone do que atrapalha o Sukiyo. A June atrapalha, principalmente no início da luta, mas no finalzinho da luta, esse ataque aqui dele, né? Principalmente quando ele dá três ataques, às vezes a June não consegue tankar. No início, a June consegue tankar o Sukiyo, mas depois, às vezes, ela pode atrapalhar, coisa que a June atrapalha demais. Se você não tiver um Albafica para bloquear a cura da June, por exemplo, né, do time com June, o Alone passa maus bocados aí, além do controle. Como vantagem, né, LSS, ele tem uma resistência de status, se não me engano, superior ao Sukiyo, então é mais difícil, mas, né, dá para controlar ele. Por fim, temos o Oneiros. O Oneiros, para counterar ele, seria o controle, tá? Então, também bem genericão. Como destaque, então, o único incontrolável mesmo, né, que é uma qualidade do Thanatos, é essa, mas o resto todo mundo é vulnerável a controle. Porém, o Sukiyo tem o Hypnos, e o Hypnos é um personagem muito meta no game, e isso deixa ele um pouquinho mais atrás no quesito vulnerabilidade no meta. Você vai ter que ter mais banimentos do que o normal para jogar com o Sukiyo. No caso, é só o Hypnos, né? Ou você esconde ele, mas e tenta depois uma sorte. Então, no caso, esses aí foram todas as diferenciações, né, do Oneiros, o que ele tem perante aos três metas. Agora a gente vai para o último tópico, que seriam os investimentos. Mas antes, não esqueça de deixar aquela moral com seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar, beleza? Ajudar o Neizinho aí. Pô, esse vídeo ficou enorme, tô fazendo muitos vídeos enormes aqui nessa semana. Eu espero que esses vídeos enormes tenham bastante informação para vocês, beleza? E vai comentando aí, pensando, pô, que comparativo que o Ney poderia fazer aí que eu gostaria de ver? Gostaria de saber também, quem sabe sua ideia vira um vídeo. Então vamos lá, falando em investimento, Thanatão. Thanatão, dá para começar a jogar com ele com 1-1-4-5, né? Usando somente as passivas dele, vai usar aí 36 livrinhos. Temos uma segunda build para ele, sugerida aqui, 1-4-4-5. Então você gastaria 44 livros para ter um Thanatos legal. 1-4-4-5, você já vai ter aqui o buff aqui dessa skill 2 para quando você tiver 3 unidades aliadas, 2, ele já dá o seu ataque em área mais rápido, então ele vai ganhar bastante efeito. Essa skill 1 aqui, ela é bom, tá, upada, mas é bom principalmente para time de tapinha, tá, que aí ele aumenta bastante a ira dele com tapinha. Por isso você não vê muitos Thanatos nem time de tapinha, às vezes mais Jamiel e tal, porque tem que ter com a skill base, mas, né, um Sukiyo roubou a vaga dele aí de boa, Afrodite também, voltou ao meta e pegou a vaga de tapinha dele, né? Mas o ideal mesmo que eu acho, 5-4-5-5, 72 livros, e 5-5-5-5, que é os 80 livros, beleza? Esse aí é a meta do Thanatos. Sukiyo, o único que gasta livro azul, para nossa alegria, né? Ó, o Sukiyo, o mínimo 4-5-5-5. Dá para jogar com menos? Dá para jogar com menos, mas aí ele vai ficar muito atrás dos demais três. Ficaria um Sukiyo mais ou menos, seria um atacante até legal, né? Um Sukiyo, sei lá, 4-4,
lá, 4.5, não sei qual que é a build que eu sugeri dele anteriormente, mas ele vai ficar bem atrás dos outros, porque ele vai perder bastante dano se ele não tiver aqui as skills upadas, beleza? Então por isso que o Tsukiyo, para esse comparativo, 4.5.5.5, 36 livros, meta, 4.5.5.5, 36 livros, limite, 40 livros, tá certo? Agora falando do nosso amigão Alone, 1.5.4.5, para ele ficar legal, não contar com RNG, tá? Dá para jogar talvez com menos, porque se vocês conferirem as minhas gameplays, pesquisa no YouTube, Nameplay Alone, tem vários, sei lá, os 8 vídeos de Alone aí no canal, de PVP, o meu Alone é 1.4.4.4. Então, ele conta com o RNG aqui, né, de 90% de chance de acertar na troca de vida, tá certo? Ele aqui, eu não uso ele para ficar possuído na rodada 1, então ele tem essa limitação. Normalmente, eu uso ele somente para ficar possuído na rodada 2, ou uso aqueles combos de Isaac, de Milo Divino, que vocês já viram, para ele ficar possuído na rodada 1, tá? Você tem que usar 3 ou 4 aliados para ele ficar possuído na rodada 1 no nível 4, isso deixa ele bastante atrasado e menos perigoso para o inimigo, já que ele sabe que o Alone não vai oferecer perigo na rodada 1. Então, para o Alone ter build que oferece perigo e uma maior variedade de build, então, 1.5.4.5, para ele não flopar na troca de vida também. Então, quer que o Alone flopa aí. Porque o nível 4, né, vai depender muito dos seus status, do seu PV, do seu bônus de pavilhão. Então, ele consegue sim dar kill, o meu Alone consegue dar kill, né, nos inimigos, mesmo de árvore e tal, embora eu use muito meu corrente de Hefesto, por causa que aqui é nível 4, mas dá para jogar. E por fim, essa build, né, ele vai gastar no total 52 livros, mas o meta é 1.5.5.5, 60 livrinhos, é um Alone meta. E por fim, vamos falar do estreante, o Oneiros, caso ele não sofra nenhuma alteração quando ele entrar no banner, que eu acho que a única alteração que ele deveria ter é incluir a forma de quimera dele, que eu gostei. Antipatia disso, né? Mas enfim, uma build mais barata, 1.4.1.5, 36 livrinhos. Ele vai ter um dano bem legal, aqui você já consegue ver a redução de dano que ele vai ter, né, do nível 5 do nível 4, mas aqui é a skill dele aqui, ó, vai ser essa skill aqui, não é essa skill aqui, mas vai ter uma redução aí de dano, mas você vai economizar bastante livro. A segunda build dele é 1.5.1.5, aí já é 40 livros, lembrando que como Oneiros ele vai ter treinamento no momento que você, como fala, no momento do banner dele, que deve ser de 2 semanas, você vai gastar 2 livros, né? Você vai ganhar 1 livro para cada skill 3 dele, né? Então, isso. 1 livro azul não, né? 2 skills que você deixar no level 3, você vai ganhar 1 livro verde, que é como se fosse 2 livros. Então, você dá para dar uma restituição aí dele no total de 2 livros, se você upar essas duas, né? Então, de 40 vai cair para 38. Beleza? É, tanto 1.4.1.5 quanto 1.5.5.5, você vai ter 2 livros de restituição, ele vai ficar com 38 livros para fazer esse investimento, tá? Se você pegar ele no treinamento. Essa aí é a build DPS sem contra-ataque. O contra-ataque, ele tem aqui 20% de contra-atacar, ele vai ganhar uma alma toda vez que ele contra-atacar. Não, isso aí a gente vai ter que ver quando eu trazer gameplays para você deles nos duelos galácticos, no Jamiel, beleza? Porque eu jogando com ele não é sempre que ativo isso não. Então, às vezes você pode gastar 20 livros. Obviamente, seria muito interessante, porque você vai ter o shield aqui extra, obviamente. Mas o contra-ataque não é sempre utilizado, não. Pode ser utilizado em momento oportuno, principalmente contra-ataque aleatório, o Aldebo Divino, vai lá e acerta ele, e ele contra-ataca o Aldebo Divino. Isso aí pode acontecer. E no final da luta também, porque mesmo ele transformado, ele ainda dá contra-ataque, tá? Então, pode ser oportuno, pode ser oportuno, mas dá pra você upar aos poucos, seria uma segunda build aqui, 1.5.3.6, só pra você valorizar o treinamento. Então 1.5.3.6, você vai gastar, deixa eu só contar que vai ser 40 mais 6, vai ser 46 livros, teremos a build aí 1.5.4.5, build de treinamento, 52 livros, né, que aí você vai ter 2 livros aí de restituição, mais 1 livro meio verde, né, totalizando 5, você gastaria 47 livros e ficaria nisso. E temos a build ideal do Oneiros, 1.5.5.5, já que ele não precisa do ataque básico igual a Alone, totalizando 60 livros. Não, sim, precisa, né, porque
Ele, se for controlado, financiado, vai ter somente esse ataque aí para usar, beleza? E é isso, galera. O Thanatos, embora ele seja um dos personagens, talvez mais barato para começar aqui, né? Dos SS, mas a build ideal dele também é a mais cara, já que ele é o único e tem um benefício interessante com o ataque básico, beleza? Então, esse aí é o comparativo do Oneiros. O Oneiros, em uma análise assim de conclusão, né, para vocês, eu achei ele um personagem interessante, porém, como DPS, como perigo inicial, eu não achei ele um personagem de perigo de dano inicial tão alto assim, beleza? O Sukiyo, ele com certeza vai ser o DPS mais perigoso e isso ninguém vai tirar ele do meta no momento, tá certo? O Alone, ele pode sair daquele perigo muito forte, né? Principalmente builds que fazem o Alone ficar possuído na rodada 1, desde que o inimigo não tenha de preferência uma Persephone ou uma June, a menos que o Alone dá kill aí numa Persephone também, aí já é outros 500, e depois vem o Thanatos. Pensando assim, o Oneiros, ele entra como um DPS triplo, sabe? Um terceiro atacante na comp, ele pode ser como segundo, mas eu acho que nas comps do Oneiros, ele vai entrar como terceiro DPS, a menos que você tenha algum outro suporte para causar dano. Shiryu Divino, um Hypnos, por exemplo, que causam bastante dano aí nos inimigos. Talvez ele possa entrar, mas eu acho que quando você monta uma equipe com dois DPS, eu acho que o Oneiros não entra, porque ele demora a causar dano. Ele entra como um controle e é muito forte o controle dele. Você anular o dano de um inimigo, cara, isso é muito forte. E também tem que ser estratégico, porque dura por duas rodadas. Você vai marcar alguém para anular durante a rodada 1 e rodada 2, e o outro você vai anular na rodada 2 e na rodada 3. Então o Oneiros, ele é muito estratégico, e cá para nós, eu achei fantástico, velho. Eu achei fantástico essa parte do Oneiros também, porque ele se torna um DPS muito, muito diferente mesmo. Não temos nenhum DPS com uma mecânica de começar controle e evoluir para dano. Temos o Lune, né, que começa como buffer e vira um DPS horroroso com aquele dano ruim dele. Que o CR do Lune salve, mas eu gostei do Oneiros no geral. Mesmo apresentando aqui que ele não vai ser um cara tão perigoso assim, mesmo ele não sendo perigoso, não tão perigoso igual os três aqui, ele ainda é um personagem muito interessante e que pode realmente fazer você ter boas vitórias. E para fechar, eu deixei aqui também sugestões de outros atacantes, né? Não são tão OP igual os demais, tirando o Kano. O Kano tem um. Aí, não sei se eu já postei o vídeo dele, eu vou postar sobre ele lá no lendário e tal, o que que a galera tá fazendo com ele. Se eu tiver postado, eu vou deixar nos cards. Mas o Kano é um DPS aí muito legal. Temos o Orfeu, que ainda é um DPS muito vulnerável, mas tem um combinho de Doku muito forte, combinho de Doku com o Orfeu. O Ayori, a galera tá querendo usar menos o Ayori por ele também ser bastante papel, mas tem um dano crescente absurdo. Afrodite voltou aí no meta graças a Sasha. Então quem usa Sasha, quem usa Artemis, tá valorizando bastante aí o Afrodite, principalmente quem usa Yoga Dourado, é um personagem aí que tá bem relevante no meta. E por fim temos o Borboletão, que tá mitando muito aí também no meta, principalmente com o Shun MM bastante forte no meta. O Borboletão também é um personagem que é muito forte. Lembrando que muitos aqui, e todos estão na pool, todos são, dá para você upar com cópias. E alguns aqui já tem volume de habilidade também para você upar e economizar livros para algum desses top tier aqui. Esses aqui seriam os tier 1, esses aqui seriam os tier 2, beleza? E é isso, galera. Esse aí é o vídeo de hoje. Deixa eu mostrar aqui para vocês na tela, como é que fala? A minha planilha, né? Da minha referência aqui para vocês. Esse aqui seria o resumão do meu roteiro, né? Se vocês quiserem dar um print aí ou um pause para vocês avaliarem depois. É isso, tá? Se você gostaria de acrescentar alguma coisa, se você discorda de alguma coisa que eu disse, deixa aí nos comentários e nos vemos no próximo vídeo. Valeu e fui!